Caríssimos irmãos e irmãs, é com muita alegria que estamos aqui para passar para vocês a oração do Evangelho, em que todos nós somos, nessa quaresma, somos obrigados a orar. E três principais coisas que nos pede nessa quaresma, nessa primeira semana da quaresma, é a oração. Oração, jejum, esmola e a caridade, né, que está junto, semelhante à esmola. Se fizermos de acordo com o que Jesus nos pede, assim seremos igual a Ele, ou até mesmo fazer o que Ele fez. Ou melhor, fazer algo a mais do que Ele fez. Assim Ele nos diz, assim Ele quer que nós façamos. O Senhor escuta quem o invoca de coração sincero. Renovemos nossa consciência em Deus, o qual se dispõe a acolher a súplica dos seus filhos e filhas. Irmãos e irmãs, pega aí a sua Bíblia, vamos meditar na palavra de Deus, vamos escutar o que Ele tem para nos dizer, vamos fazer, né, uma síntese deste Evangelho, e vamos, não só uma síntese, mas fazer uma oração. Pega aí a sua Bíblia, Mateus 7, de 7 a 12, Evangelho de Mateus, capítulo 7, versículo de 7 a 12. Assim diz o Senhor, e assim nós iremos fazer esta oração. Pedir a Ele que venha estar sobre nós, cada um de nós. Ao ler, ao pegar esse Evangelho, ao ler este Evangelho, a meditar esse Evangelho, possa nos dar a consciência plena da alegria no coração e amá-lo cada vez mais. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: pedi e vos será dado. Procurai e achareis, batei à porta e vos será aberta. Pois todo aquele que pede, recebe. Quem procura, encontra, e a quem bate, a porta será aberta. Quem de vós dá ao filho uma pedra quando ele pede um pão? Ou lhe dar uma cobra quando ele lhe pede um peixe? Ora, se vós, que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o Pai que estás nos céus dará coisas boas aos que lhe pedirem. Tudo quanto que quereis que os outros vos façam, fazei também a eles. Nisso consiste a lei e os profetas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, caríssimos irmãos, olha que beleza desse Evangelho. Olha que gratidão dessa oração, deste Evangelho. As necessidades da oração e da súplica. É preciso antes pedir, que se quisermos receber o valor desta oração, ele nos diz: quem pede, observe, né? Quem pede, obtém aquilo que pediu, né? As necessidades daquilo que pede mostra a confiança naqueles quem pede. Quem procura, não se encontra, né, de forma em que fica sem aquilo que perdeu. Quem bate à porta preza o calor da casa, proporciona os seus moradores.
infalível a eficácia da oração. Olha que infalível essa eficácia da oração, em que Jesus promove inconsciencionalmente que toda prece será ouvida. Nada, tudo aquilo que pedimos vos será dado. Também os filhos de Deus poderiam pedir pedra e serpente? Ah, que coisa, né? Mais assim, né? Incomodada. Se nós pedimos ao Pai uma oração de preces, igual nós estamos passando por essa, né, terrível, né, necessidade de tantas orações, de tantos pedidos, e de quantos e quantos irmãos e irmãs ao mundo, ao redor do mundo inteiro, né, que preze a Deus, que conhece a Deus, que conhece seu Filho Jesus, e estão em oração pedindo a eficácia desta vacina para que nós sejamos munidos, sejamos, né, vacinados, sejamos protegidos dessa pandemia. Pois bem, minha gente, o Pai dá-nos as coisas boas, sua bondade, convite aos filhos para serem bons, como Ele faz o bem a todos os homens. Se Deus está fazendo bem a todos nós, quem somos nós de ir contra a vontade de Deus? Quem somos nós de não pedir Ele somente as coisas que nós necessitamos? E o momento que nós estamos necessitando é essa, é este momento de pedir, de correr, de buscar, de ir atrás, de joelharmos, de fazermos aquilo que Ele pede que nós tenhamos que fazer: orar, jejuar e dar-se em esmola, em caridade, acolher quem bate à sua porta, abrir para aqueles que pede, e quem pede quer receber, e quem recebe fica agradecido por aquilo que Deus. Olha, quando você dá uma coisa a uma pessoa que vem te pedir, o que que ela nos diz? Deus lhe pague. E Ele nos paga e nos dá, né, em dobro aquilo que nós estamos dando. Se você dá um copo d'água, pode ter certeza que você vai receber duas vezes mais do que aquilo que você deu. Então, minha gente, vamos, né, com todo amor, com todo carinho, com toda dedicação, com toda a alegria do coração, pedir a Deus, orar por Ele, porque quem pede, recebe. E quem recebe e quem dá, né, vos será dado. E quem, né, se bate à porta, ela vos será aberta. Então façamos isso, porque tudo que nós fizemos para com o outro, nós estamos fazendo é na pessoa de Jesus. Porque todos nós somos iguais, todos nós somos semelhantes a Deus. Assim Ele nos fez e assim Ele quer que nós sejamos. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, e para sempre seja louvado. Caríssimos irmãos, vão pedir em oração, pedir a Deus em oração para que Ele nos sustente a nossa vida, para que Ele nos dá, né, o dom da esperança, essa esperança que nós estamos almejando e esperando, para que nós sejamos munidos por essa vacina. Dai-nos, ó Deus, pensar sempre que é reto e realizá-lo com solicitude. E como só podemos existir em vós, fazei-nos viver segundo a vossa vontade.
por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos pedir a benção dessa nossa mãe querida, dessa mãe da saúde, dessa mãe que está, né, pedindo a seu filho que olhe por nós, que olhe por cada um de nós que pedimos a ela saúde, pedimos a ela paz, que pedimos a ela o fim dessa doença, que ela nunca vai chegar ao fim, mas pedir que nós sejamos curados dessa enfermidade. Dai-nos a benção, mãe querida. Nossa Senhora de Lourdes, mandai lá do céu vossa luz, para iluminar toda a gente que aqui está presente no amor de Jesus. Nossa Senhora de Lourdes, mandai lá do céu vossa luz, para iluminar toda a gente que aqui está presente no amor de Jesus. Dai-nos a benção, Mãe da Saúde, Nossa Senhora, Virgem de Lourdes. Dai-nos a benção, Mãe da Saúde, Nossa Senhora, Virgem de Lourdes. Ó Mãe querida, ó Mãe admirável, ó Mãe três vezes santa, abençoe-nos, ó Mãe, coloca em teu colo, cubra-nos com teu manto e livra-nos de todas essas pandemias deste mundo afora. Livrai-nos, ó Mãe, dai-nos sempre e pede a seu filho que nos forneça sempre a saúde. Então, Mãe, abençoe-nos e proteja-nos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.